Então, essa próxima que a gente vai cantar é uma composição. É composição sua ou é essa da Dorota Cristina? Não, é de uma que a gente fez uma ligeira transformação mais acariocada, de uma cantora de mantra que tem vários vídeos legais no YouTube também, Johnny Vive. E a letra é um pouco mais assim, descolada. É Bhaja Radhe Krishna, Bhaja Radhe Shyam, Govind Govind Gopala Radhe. Aham. É, o aham não tem não. O Bhaja é mais relacionado à ideia de reverência, né? É, louvação, como a gente já falou de Bhaja. Radhe é o aspecto da manifestação de um anseio profundo por estar na presença do divino. E Krishna é a manifestação do divino de uma maneira bastante ativa, de uma maneira bastante incisiva, de uma maneira bastante clara. É, Bhaja Radhe Krishna, Bhaja Radhe Shyam. Esse Shyam está envolvido em um aspecto de paz e um aspecto de tranquilidade no mundo. Govi Govin é uma licença poética, esse Govi é do Govin, da Govi Govin Gopala Radhe. O Govinda e o Gopala são manifestações do divino em diferentes feitios. O Govinda é como uma criança, como um estado de inocência, como um estado de sem certo e errado. O Gopala num estado de muito charmoso, muito assim, atraente, muito irresistível, muito pomposo. E Bhaja Radhe Krishna, Bhaja Radhe Shyam, Govind Govind Gopala Radhe. Então, ele entendido da maneira como a gente consegue entender as coisas, é que quando a gente se coloca nesse estado de louvar o divino nas diferentes formas que ele tem, nasce na gente um estado de devoção, de gratitude, que traz muita paz no nosso dia a dia, tá? E depois a letra continua numa outra melodia, mas com as mesmas palavras. Govinda, Radhe, Gopala, Radhe. Acabou, né? Acabou. Então tá bom, a gente vai tocar essa. Ele parou o tempo. É, porque eu tava checando se a letra toda tinha acabado. Tá? E essa é mais dancing, então se vocês quiserem, tipo... Thank you.
E aí, curtiu? Manda um e-mail que a gente já entra em contato para te avisar a próxima data. Namastê.